terça-feira. Vamos dar um girinho de bike aqui. Cabo Frio, praia do Peró. Estamos aqui no hotel. E só que eu vou ter que ir lá no centro comprar uma bomba porque eu esqueci de trazer. O dia tá bonito, promete calor do cão. É isso aí. Vou dar um girinho hoje mais devagar e amanhã maior. Vamos ver. Dependendo, até hoje mesmo já sai com um pedal mais longo. Rua dessas Pedras. Depois de um tempo grande, eu vim aqui um tempo atrás de Speed também, mas não me lembro. Bom, gente, chegando em Cabo Frio agora e vim aqui comprar uma bomba porque eu esqueci a minha. Aliás, eu perdi a minha. Tô aqui na loja top aqui da Raquel Bikes aqui. Tá aqui a Raquel e o Fernando. E a loja bem montada. Olha só, tem aqui que a gente gosta aqui, gente, ó. Chegando em Cabo Frio, olha só, bike fit, top. Olha aí, Kelly.
Aqui oficina um café. Quer tomar um café? Quero tomar um café. Ciclista viciado em café. Muito legal a loja, olha só. Cadê a oficina? Limpeza. Então, pessoal, ó, passando aqui em Cabo Frio, Raquel Bikes. Fácil, tem site, tem tudo. Inclusive eu achei no site. Muito bom. Aqui o cafezinho expresso aqui. Top mesmo, hein? Bacana. Legal. Cafezinho aqui, olha só, gente. Muito top. Muito top. Muito bem decorada, tá vendo? Isso aí. Mais um girinho agora, de novo Búzios, e se der, dar uma chegadinha até Rio das Ostras e encontrar com o pessoal. Saindo tarde de novo, mas o dia tá lindo. Chegando já a primeira placa de Búzios. Daqui já dá para ver o Instituto Federal de Cabo Frio.
pessoal, cerca de 20 minutos atrás ali, fui trocar o pneu que furou o traseiro, o parafuso da gancheira perdeu. Aí empurrei a bike uns 2 km e aí recebo ajuda aqui do caminhoneiro aqui, o Alfredo, que tá me dando uma carona até numa próxima cidade aí. Eu tô mais ou menos 40 e poucos quilômetros de Rio Bonito. Aí eu coloco a gancheira e vou embora. Disso que a gente precisa, bacana pessoal, entendeu? O caminhão baú, colocou a bicicleta dele aqui na cabine, a minha bicicleta na cabine, fica registrada aqui, muito legal. Mas o irmão dele pedala também e infelizmente ele não pedala porque não dá tempo. Não dá tempo, né? Alfredo, muito obrigado aqui.